linda Califórnia, parla preciosa de nos encantar. Desde o norte a sul, o teu céu azul sempre a brilhar. Ficas, Califórnia, sempre na memória e no meu coração. Joia querida, riqueza da vida e da minha paixão. Ora bem, cá estamos em casa do casal Franca Lícia Costa, atuais presidentes da Casa dos Açores pelo segundo ano consecutivo, e aqui deslocámos-se aqui para conversar precisamente com eles sobre a vida, entre comas, no bom sentido da palavra, da Casa dos Açores, as suas atividades, e já foram muitas, mas também para sabermos um pouco do seu percurso. A Dona Lícia, boa noite. Boa noite. Sr. Franco, muito boa noite. Boa noite. A senhora é natural de Santa Bárbara. Da Ilha Terceira. Da Ilha Terceira. E o senhor? Santa Bárbara também, Ilha Terceira. Muito bem. Vocês conheceram-se aqui ou foi lá? Lá. Lá. Com que idade emigrou? Emigrei com 13 anos. 13 anos. 1969. E a senhora? Com 18 anos, 1978. Então o malandro foi lá. Uhum. Muito bem. Como é que surgiu a oportunidade de integrarem, portanto, a Casa dos Açores como associados? Well, eu, quando a Bernadette e o Joe Plasto e a presidentes, eles convidaram para a gente ajudar. Só a gente ajudámos a eles e a gente foi continuando a ajudar até que fomos para presidentes. Uhum. Yeah. Senhor Franco, foi uma experiência nova ou já tinham sido presidentes de alguma sociedade? Tinha sido o Centro Cultural Português de Rafondeia, mas é uma sociedade muito mais pequena. Foi uma experiência boa, mas já tinha sido do Centro Cultural Português de Rafondeia. Eu sei que a senhora gosta muito de conviver. Sim, sim, eu gosto. E, portanto, esta presença, diremos assim, essa participação na Casa dos Açores, permite-lhe também criar novas amizades. Cria muitas amizades. E gosto de participar nas coisas portuguesas, e gosto de trabalhar, e eu arranjei muitas pessoas amigas. Gosta também de criar novos amigos? Sim, gosto de conviver e criar novos amigos, sem que ninguém não goste. Ser presidente da Casa dos Açores foi um desafio? Foi bom. Foi uma experiência muito boa que a gente teve e eu gostei. Vamos ver se a gente chega até ao fim. Como é que analisa o primeiro ano como presidente? Gostou? Gostei de desafiar, gostei. E gostei de participar com as pessoas e estar na Casa dos Açores. Só foi bom. Uma experiência boa para a gente. Senhor Franco, o primeiro ano, portanto, foi, o senhor acabou de dizer que foi em Rafa Mumbai, mas que a Casa dos Açores tem outra amplitude. Foi difícil? Não foi muito difícil, como a pessoa já conhecia muita gente aqui, pois e há muita ajuda sempre a ver, só foi fácil, e as pessoas ajudam mais ou menos como é que as coisas correm, só foi bom. Dona Lícia, há quem diga que na Casa dos Açores a coisa torna-se mais fácil porque a direção trabalha em conjunto. Sim. Eu apanhamos uma comissão boa, tenho muitas mulheres e elas todas me ajudam. Só eu agradeço a todas que me ajudaram durante o ano passado e estão a ajudar este ano. Só na matança e tive muita ajuda. Só isto ajuda muito. Vamos falar das atividades que até agora se realizaram na Casa dos Açores. Para além da passagem de ano, houve outras? Houve o Christmas, da festa do Natal, também correu bem. Depois foi a passagem do ano. E a seguir a passagem do ano foi a matança. Eu sou um braço.
a trabalhar. Estavam à espera dos três. Alguém tem fuminha? Ai não, era que eu estava. É que eu estava a dizer. Há fuminha não. É? Verdade. Olá, se mesmo. Dá-me fumar! Good grapes! Isso estava bom. É trabalhar e também agora descansar um bocadinho. Ah? Nós estamos aqui a ajudar a matança da casa. Oh my goodness! Estamos aqui a trabalhar, a descansar. As perninas, não é? Ali a nossa amiga Imi. Yes. Yeah, descansar um bocadinho. Graças a Deus. Yes. Uma abundância. Não é só trabalhar, também eu convivo com essa gente toda. E maybe fazer novas amizades sempre. Yeah. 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 Yes. Good. Yeah, exatamente. Ai, que bom. Yeah. Good. Yeah. São só todas da terceira? Não. Ah, não faz mal. A gente, somos todos açorianos, não é? Ser de uma ilha ou da outra ilha também não faz muita diferença. Yes, a senhora Melinda sabia. Yes, yeah. Não, não. Não faz distinção alguma. É verdade. Yeah. Yeah, yes. Yes. Obrigado, eu. E olha, continuem a descansar, que massim está. Yes. Yeah. Ernie, ela já está. A gente já esteve a falar, ela já está cansada. Ah, oh, também é bom. Senhora Ermelinda, o resto da família ficou em casa? Vamos vir daqui um bocadinho com ele? Não? Às vezes pode-se, às vezes não se pode. Ah? Quando não se pode, pronto. É o que o nosso senhor quer. Yeah. Olha, obrigado, senhoras. E uns beijinhos. Ok, obrigado.
É difícil, portanto, ter duas festas assim muito próximas uma da outra. Pois, a passagem do ano e o Natal são festas pequenas, não é muito difícil, mas como a Matança é mais difícil porque tem que se preparar as coisas com mais tempo e leva mais tempo e com mais pessoal para fazer o trabalho. Isso é um pouco mais difícil. Senhora Alícia e Senhor Franco, eu quero aqui dar-vos parabéns pelo evento, por exemplo, da passagem de ano, foi extraordinário. Como é que surgiu a ideia e de quem é que partiu para se realizar a passagem de ano? Well, falaram no meeting com a comissão e começaram a fazer o programa e fez o Natal e também era para fazer a passagem do ano. E aquela eu diria, aquela forma de colocar as mesas e ter uma pista de dança que permitiu a todos dançarem sem estarem apertados, como é que surgiu aquela, eu diria, aquele desenho? Well, a gente fomos dando um dia antes para lá decorar e pôr as mesas, fizemos da maneira melhor para não escangalhar as mesas, para as pessoas terem lugar para dançar. Só a gente temos que andar com as mesas de roda e correr bem. Believe it or not, we're going to start dinner pretty much on time, 9 minutes late, so how's that? You don't expect that in the Portuguese gathering, do you? Okay, so, bem-vindos todos à passagem do ano aqui da Casa dos Açores, este convívio entre amigos, e nós vamos começar imediatamente a servir, e vamos começar daquele lado, e vamos continuar sempre à volta, até... Infelizmente vocês vão ser nessa ponta. Mas não pagaram, têm pagado mais, começava aí, mas não. Já quiseram, ficam assim. Então vamos aí trazer a comida e voltar aos nossos lugares. And I'm sure that we're going quando é para os vinhos de lá à noite, a mulher nem viu isso. E o gato me falou, e a mulher que ele tá.
quanto amor foi embora. E entre frases escutadas, ele disse assim pra sua amada, numa canção que dizia assim: você que nunca cagou, nunca cagou, nunca cagou, nunca cagou, nunca cagou, nunca gostou de mim. E só me mijou, me mijou, me mijou, me mijou, me mijou, me mijou, me fora. Eu que te fui, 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 que te futuramente. Que me desses no cu, no cu, cu, no cu, cu, no cu, posso viver as te tornaste uma cu, uma cu, uma cu, uma cu, uma cu. Veio a matar-se.
A senhora já me falou que a matança dá muito trabalho. Quando é que se começa a trabalhar para apresentar a matança ou para que no dia da matança esteja tudo em pleno? Bom, primeiro eles vão plantar a cebola. E depois ela cresce, eles a cabo de 4 meses vão arrancá-la. Depois na sexta-feira eles vão arrancar a cebola, no sábado a gente lava a cebola. E aquilo é aquela semana toda, tem as suas atividades, tem a cebola no sábado, depois no domingo a gente carrega as coisas para o Steven Sink, para na segunda-feira já está mais adiantado. E depois na segunda tem o grupo que vão a gente picar a cebola, na terça é a matança dos porcos que lavar as tripas, na quarta enche as morcelas, na quinta faz-se o arroz e prepara-se coisas, e na sexta é o dia que se faz muita coisa, que é a batata, o anhão, fazer o feijão, os torrelhos, fritar a linguiça, fritar a moçada, decorar o hall, estas coisas todas. Senhor Franco, depois de tudo aquilo que a sua senhora descreveu, vale a pena todo este sacrifício? Eu acho que vale a pena, que é uma tradição muito antiga, e eu acho que na minha infância era a das festas que eu gostava mais. Portanto, e eu acho que há muita gente que, da mesma maneira, agora a gente precisa ensinar aos novos para eles continuarem isto, porque os mais estão-se a acabar. Já agora, fala-me um bocadinho, como é que viu a passagem da? A passagem da, eu acho que foi bem, realmente, para algo que a gente tem, eu acho que não podia ser melhor, porque a gente na podia também ter muito mais pessoas para estar confortável. Isso eu acho que foi bem. Mas a passagem de anos é uma coisa que acontece há anos, de antes a gente fazer um padlock. O ano passado e este ano é que surgiu a gente. Para as pessoas nas aulas estarem a fazer comida, então a casa fazer a comida e as pessoas se descansavam mais, não precisavam estar a trazer a comida para serem servidos. Uma excelente ideia. De quem é que partiu esta ideia? Qual foi a gente os dois? Que eu gosto, a passagem de ano é um dia especial. A ter assim uma ceia daquela maneira, acho que é muito bom. A gente depois, antes de a gente falarmos, e falámos no meeting com a comissão, e eles aceitaram. Que bom. E ficou bom. Vamos falar um bocadinho, portanto, já agora tiveram alguns eventos. Quais são os próximos eventos do vosso calendário, em termos da Casa dos Açores? Bom, o próximo a seguir é a Festa das Amigas, no dia 10 de fevereiro. Depois a seguir temos o Carnaval, dia 21. Vai-se fazer filhosos, os bailes da comunidade vão atuar lá, aqui os vão ser feitos em Ramar, e depois temos a seguir a Festa ao Casinho, que é em Março, no dia 11. Dia 11 de Março, e depois temos também o Torneio de Sueca, que é no dia 25 de Março, e logo a seguir temos a Festa do Divino Espírito Santo, que é a festa maior, a seguir à Matança, que vem a ser do dia 30 de Abril até o dia 7 de Maio, vem a ser o domingo de Maio, é sempre no primeiro domingo de Maio. Festa do Senhor Espírito Santo. Esta é a festa grande. É a festa grande. É a festa que encerra os eventos. E aí depois temos também o Thank You Dinner, que vai ser em setembro. E depois, em outubro, temos as eleições e entregamos a pasta ao próximo. Dona Alicia, o próximo é um casal jovem. Como é que surgiu o convite ao Tom e à esposa? Well, eu penso que eles que vão fazer um bom trabalho, são novos, têm mais, talvez melhores ideias, e parece que eles vão fazer bem. Estamos contentes de eles serem nossos vice-presidentes. Já se falou aqui da festa grande, e a pergunta agora que quero fazer é: o que é preciso, o que é que as pessoas, há dias alguém me chamava, dizia que gostava de ser sócio da Casa dos Açores, o que era preciso? E a pergunta que lhe faço: o que é preciso para ser sócio da Casa dos Açores? Well, dos sócios, o Sr. Alfredo é que toma conta dos sócios, a pessoa ir lá e falar com ele e ele escreve e fica sócio. No decorrer deste tempo que está na Casa dos Açores, já teve uma festa, uma está a principiar, portanto um ano, leis todo o segundo. Depois de um ano de experiência, o segundo torna-se mais fácil ou ainda mais exigente? Não, é mais fácil, porque a gente já tem experiência. A experiência não se pode comprar, a gente é que impropriamente, a gente é que tem que aprender por nós mesmos. E eu acho que é mais fácil, sempre ter uma experiênciazinha, sempre ajuda mais. Yes. Qual é o papel
da esposa do presidente em todas estas festas? Well, como eu, sou a mulher do Frank, eu penso muito para ter as coisas todas bem organizadas e já estou a pensar o que é que eu vou usar para a festa e ter tudo preparado, chamar as pessoas para me ajudarem, ter as coisas todas em ordem para correr tudo bem. Normalmente tem muitas senhoras que estão prontas sempre a colaborar. Ainda não chamei ninguém, mas tenho a lista já das pessoas para chamar para me ajudarem para a festa. E duas semanas antes a gente começa a fazer os doces, as escolhas da aguardente, as brancas, as espécies. Só duas semanas antes a gente já começa a trabalhar para a semana, para a festa. Muito bem. Já que falámos da festa, já está mais ou menos agendado ou elaborado o programa e os artistas? Está mais ou menos, ainda falta consertar alguns, ainda temos ainda a trabalhar nisso, mas já está mais ou menos planeado. Senhora Alicia, ao longo destes anos teve muita gente que a ajudou, obviamente. Gostaria naturalmente de aproveitar esta oportunidade para agradecer. Sim, gostava de agradecer a todas as pessoas, não vou nomear nomes porque não quero deixar ninguém atrás, mas eu agradeço sinceramente do meu coração a todas as pessoas que ajudaram a gente durante o ano passado até este ano que a gente estamos. Só agradeço muito. Muito obrigada. Senhor Franco, porquê e como é que surgiu a oportunidade, ou seja, a ideia de convidar o Tom e Vieira e a esposa para serem vice-presidentes? Well, a gente andava a falar, falou-se com os diretores que estavam dentro, nenhum estava interessado em entrar agora logo a seguir. Então o Joe Lemos e a Lucy falou com o meu, era mais conhecido com ele, e falaram com ele e ele disse que estava se interessado. Depois falaram com ele, dali a dias ele disse que ia falar com a mulher e então assumiu a responsabilidade e disse que gostava de ser, já há muitos anos estava envolvido na casa e era tempo de dar alguma coisa para trás para a casa. Então, é um casal jovem. Eu acho que eles são muito ativos, que é muito bom para a casa. E eu sei lá que eles trazem gente nova, que é o que a gente precisa, que é o mais importante. Vamos voltar um bocadinho atrás e vamos à matança. Ouvi por alto de que Ticalpes tinha sido melhor de centros, foi? Penso que não chegou bem aos 1.800. Porque contei mais ou menos os copinhos do feijão e até 1.500, por aí, 1.800 eu penso que não foi. Mas não temos bem a certeza ainda, sem perguntar o bilhete já. Mas ainda teve um número muito significativo no salão. Também teve, já, foi bom. Como é que surgiu a ideia do ranchinho, Irlanda? Well, eu falei, eu gosto de ouvir aquelas músicas. E foi para o Natal, aquele senhor, como é que ele chama? Isalino Santos. E falei com ele e ele disse com muito gosto que ia fazer e depois que ia me dar a saber. E depois ele chamou-me a dizer que já estavam a ensaiar e que estava muito contente de vir de cantar para a matança. Pois, o Isalino Santos é uma figura carismática da nossa comunidade e foi durante muitos anos uma figura do teatro e da canção e também da rádio. Com amor e
Tomando em consideração, eu por exemplo, tive a oportunidade de ver que na cozinha, porque a Odília fez uma reportagem, que havia muita gente lá a trabalhar, muitas senhoras e muitos homens, mas eu senti que estavam ali com paixão e com, portanto, com uma entrega total ao serviço e à casa dos Açores. O que é que pensa? Eu acho que sim, as pessoas têm entusiasmo em ajudar e é bom, porque sem as pessoas não se pode fazer as festas nem se faz o trabalho. E eu agradeço muito a eles e oxalá que continuem sempre a ajudar, porque é bom assim que se está a fazer uma coisa e as pessoas têm entusiasmo e ajudam, se é sempre tudo melhor. Senhora Alicia Costa, para além destas atividades que aqui conversámos, quais são as outras atividades que a Casa dos Açores, por exemplo, dedica aos seus associados? Qual? Tem o Dia das Amigas, a gente vai preparar a sala no dia antes, e depois a festa é que vai dar mais E também há pessoas que podem ir para lá rodar, não é? Ou é na quarta-feira, a gente junta-se. Então, jogam os jogos, baralhinha, o Mexican Train, e umas vão fazer crochê, lá. Na quarta-feira, todas as quartas-feiras. Já que falou em jogos, há também um jogo, não é? Nessa sua grelha de eventos. Grelha de eventos. Temos um jogo de cartas também, que vai ser em março, dia 25 de março. A Sueca, um jogo de Sueca. Ir num passeio O casino é algo especial, gosta? Yeah, mas o casino pertence mais ao meu marido, que ele é que vai chamar para a base e tudo, ele se encarga disso. Porquê o casino? Gosta de ir ao casino e gosta naturalmente, ou sente que as pessoas também gostam? Era já uma coisa que já vem tradicional há anos, que eles costumam fazer base, e então quando nós estamos continuando a fazer uma. Antes a gente ia ao Lactar, ao Reno. Mas eu acho que uma viagem muito longa para ir e vir no mesmo dia. Estou muito cansativo, então a gente pensámos no ano passado a fazer e aqui é que eu falo. Fomos ao Red Hawk e é muito mais perto, a gente não tem que sair tanto cedo. Temos lá 4 ou 6 horas, dá para jogar, poder ganhar e se quiserem fazer. E vir para trás no mesmo dia não é tanto cansativo, eu acho que é melhor para as pessoas. E para mim, eu não gosto de andar tanto horas no carro, não. É muito cansativo ir e se fosse para ficar uma noite, eu acho que valia a pena ir ao Reno. Mas só para ir mesmo no dia e vir, eu acho que é muito cansativo. É, tem sorte no jogo? Eu não jogo muito. Eu jogo, por exemplo, às vezes alguma coisa, mas para me entreter não é coisa, não tenho visto assim de jogar, porque eu sei que o dinheiro que eu tenho foi trabalhado e não vou dar assim. Prefiro beber um drink ou ir comer qualquer coisa ou dar uma volta e não. Eu gosto de jogar, de ter um bocado, mas não demasiado. E a senhora gosta? Eu gosto de jogar, mas eu nunca ganho nada. Só aquele dinheiro que eu penso, com o dinheiro que eu vou outras coisinhas, eu compro uma coisa para mim, que eu gosto mais de meter lá, que eu trabalho por ela. Ora, muito bem, estamos prestes a concluir este nosso diálogo com vocês, com este casal super simpático, o senhor Franco e a senhora Alicia Costa, atuais presidentes da Casa dos Açores, ambos naturais da freguesia de Santa Bárbara da Ilha Terceira, e já que falámos da Ilha Terceira, já que falámos naturalmente de Santa Bárbara, quero deixar uma mensagem. Yes, eu tenho a família, para lá, ainda perante da minha mãe, tenho uma irmã da minha mãe que está nos altares, já tem 94 anos, só quero mandar um beijinho e um abraço muito grande para eles e para todos os meus primos. Que tem lá e no Canadá também tem uma madrinha e primas. Só um abraço e um beijo para eles e com muita saúde e que tenham um ano novo muito bom. E o Sr. Franco? Eu igualmente a tirar tios e primos e alguns amigos. E, desejo todos um ano feliz, paz e amor e um abraço a todos. Até à próxima vez que a gente se veja lá, ou se vocês quiserem ficar. E quando é a próxima? Talvez. Não tem nada a ver com o Talvez este ano ou para o ano, conforme as coisas foram corretas, vamos andando de ver. Muito
Muito obrigado aos dois. Foi um prazer. Muito obrigado por nos terem recebido, a mim e a Odília, aqui na vossa casa. Agradecer-vos a vossa gentileza, desejar-vos o melhor do melhor, um feliz ano 2023 e, sobretudo, também em termos de presidência da Casa dos Açores, que seja mais um sucesso a juntar a tantos outros e que dar também os parabéns pelo trabalho que têm desenvolvido em prol da Casa dos Açores, porque com o vosso trabalho têm contribuído para o progresso, o desenvolvimento e a postura da própria Casa dos Açores perante a nossa comunidade. Muito obrigado uma vez mais e até uma próxima oportunidade. Esteve convosco através do canal 10, Odília Aguiar, a sua diretora, e eu, obrigado. Muito obrigado. Só vendo de perto a tua riqueza.